Ei, ninjas! Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um delicioso pastel de frango. E agora, como começa? Tem que colocar os ingredientes. E agora, vejam os ingredientes que vocês vão precisar. Farinha de trigo, molho de tomate, leite, ovos, margarina, confete de chocolate, sal, orégano, frango, maisena. Maisena não, caralho. E por último, o ingrediente secreto. Qual é o ingrediente secreto? É secreto. Agora que você já tem todos os ingredientes, vamos começar a preparar esse pastel de frango. Primeira coisa que vai precisar é de uma bandeja nova, como esta. E aí agora que eu faço? A manteiga. Passa um pouquinho de manteiga na... Que delícia, cara! Na bandeja. É maravilha, isso aí. Mole. Maisena de novo, caralho, não. Bom, a primeira coisa é jogar aqui a farinha, o trigo. Quanto que vai de farinha? E aí você espalha um pouco a farinha. Aqui você vai precisar colocar o leite. Coloca o leite com cuidado. A quantidade de leite é muito importante para você fazer um bom pastel. E aí você começa a mexer um pouco. Cuidado para não derramar tanto assim, porque sim. Ele vai ficar meio grudento assim, mas é normal. Aí você coloca aí uns confetes, que é para dar um sabor. Aí você põe um pouquinho de orégano, que vai dar aquele cheirinho gostoso. Parece maconha. E aí chegou a hora de você colocar os ovos. Tem que quebrar o ovo. Eita, que o negócio é... Eita, porra, que bom. Tem que tirar a casca. Aí. E aí você dá mais uma misturada, que é pra ficar aquele negócio bonito, cheiroso. E aí chegou a hora de colocar o frango. Tem que destroçar primeiro. Ah, é? Boa. Aí você coloca o frango desfiado e... Tá estragada essa. Aí você continua misturando aqui, ó. Aí chegou o momento de bater a massa. E aí, para finalizar, para dar mais um gostinho aqui, tem que colocar o que agora? Não sei mais. Massa de tomate. Vou colocar massa de tomate. Caralho. E agora é hora de colocar aqui um pouquinho só. E aí, tá bom? Mexe mais um pouquinho. Aí, se achar que tá muito mole, você põe mais um pouco de farinha. Cadê? Coloca mais farinha. Tem que ficar uma textura. Tá mostrando aí. Desce um pouco aí pro pessoal ver aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó, tá vendo? Que delícia. E depois que você montou essa gororoba toda, é hora de fritar o pastel, que é um momento muito importante. Então vamos lá, ligar o fogo aqui. Tem que ligar. É, não funciona. Bom, primeira coisa, coloca um pouquinho de óleo. Só um pouquinho, que é o que você vai aqui. Vai, caralho. Você vai usar para fritar o pastel. E aí você pega aquela sua massa toda e joga aí, não.
com muito cuidado para você não se queimar. Já dá até para ouvir o barulhinho. E aí você espalha na panela. E aí você tampa e deixa por mais 15 minutos. Viram só como é fácil? Quack.